tarde a todos e todas que estão aqui nos assistindo. Em nome da coordenação da equipe do CEDEM, eu agradeço a presença de vocês neste novo evento do CEDEM, no âmbito das comemorações da 5ª Semana Nacional de Arquivos, que acontece entre 5 e 11 de junho, com a comemoração da efeméride do Dia Internacional de Arquivos, que foi ontem, no dia 9 de junho. Né? O Conselho Internacional de Arquivos tem essa semana internacional e os países costumam, a gente inclusive anteriormente, até que a Semana Internacional de Arquivos, a Semana Nacional aqui no país, ela já ocorre, essa é a 5ª edição, né? A gente costuma, as organizações e as entidades promoverem eventos, debates e seminários para que o tema dos arquivos, pelo menos num dia, numa semana, ele seja bastante refletido e difundido. Né? Essa Semana Internacional de Arquivos, ela tem como tema, dado pelo Conselho Internacional de Arquivos, o tema empoderar os arquivos, empoderando os arquivos. Né? E um dos eixos estabelecidos pelo Conselho, pelo CIA, para o empoderamento dos arquivos, é o apoio às ações que garantam a diversidade dos arquivos, ou seja, que os arquivos passem a custodiar, a preservar, a organizar e a difundir os documentos que registrem as ações de diversos movimentos, de diversas organizações referentes a questões de gênero, a questões de raça, da resistência e das lutas. Né? Para nós, dos arquivos e centros de memória de movimentos sociais, isso não é nenhuma novidade. Né? O conceito de empoderamento de arquivos, para nós, ainda passa, não passa somente por custodiar, preservar, organizar e difundir os nossos acervos, mas sim de fortalecê-los. Né? Nós convidamos duas pessoas que vão relatar as suas experiências com relação à preservação e à difusão e à organização de acervos do movimento social. Né? No Brasil, assim como vários países da América Latina, esses centros de documentação e memória voltados à salvaguarda dos documentos de movimentos iniciais tiveram o seu marco inicial, o seu início de organização na década de 1960, né? A partir da organização e da mobilização popular de resistência dos períodos do nosso país e de outros países da América Latina. Mas somente na década de 70 e 80 é que alguns mecanismos de preservação da memória, da construção da história por meio desses arquivos foram sendo melhor concretizados. Né? Exemplo disso são várias universidades que tomaram para si a função de preservação da memória social. Eu tenho muito orgulho de ter participado dessa empreitada, porque a Universidade Estadual Paulista, nosso UNESP, por meio do CEDEM, inaugurou já na década de 80 essa política de preservação da memória social, dando condições ao CEDEM, ao nosso centro, de preservar, de custodiar e de divulgar os nossos acervos que chegaram do movimento social. Eu vou ter oportunidade ainda, nesse nosso evento, de apresentar para vocês rapidamente um histórico e o funcionamento do nosso centro. Né? Então, eu já vou passar a palavra aqui para as nossas expositoras, que são a professora doutora Maria do Socorro Abreu e Lima, que é docente aposentada da Universidade Federal de Pernambuco, onde é coordenadora adjunta do Núcleo de Documentação sobre Movimentos Sociais, NUDOC, com atividades de pesquisas voltadas para o mundo do trabalho, relações sociais de gênero, direitos, mulheres, sindicalismo rural e urbano.
sobre resistência política e social durante o regime militar. É autora de Construindo o Sindicalismo Rural, Lutas, Partidos e Projetos, cuja segunda edição foi lançada em 2012 pela editora universitária da Universidade Federal de Pernambuco. Professora Maria, a palavra é sua. Quando você terminar, eu entro de novo e apresento a nossa outra expositora. Certo. Fique à vontade. Eu agradeço a oportunidade de estar aqui. Eu atualmente participo do NUDOC como coordenadora adjunta. Na verdade, ele está sendo organizado, né, dirigido por uma professora do Serviço Social, que é Sorete Carvalho, que tem feito um trabalho muito interessante, mas voltado para a divulgação, não é, dessa questão dos movimentos sociais e o acervo do NUDOC. Eu pensei em colocar um pouquinho a nossa gênese, né, como é que nós começamos, depois ver como os acervos, os principais acervos que a gente possui, um pouco as dificuldades, e por fim chegar ao momento atual, que estamos nesse trabalho com boletins, tá certo, para divulgar para os movimentos e para a universidade também, o material que nós temos, embora atualmente, desde que começou em março, que a universidade foi fechada por conta da Covid, nós fechamos totalmente a parte, né, do acervo. Ele não está sendo usado para consulta, nenhum acervo da universidade, está tudo fechado até agora, né? E é difícil ver, porque a gente tentou muito que esses acervos fossem digitalizados, uma parte deles foi, mas onde que esses acervos iriam ficar? Então, lá na universidade existe um repositório institucional, só que o repositório é para a universidade. E, nesse sentido, a resposta que eu tive é, bom, se o pessoal do NUDOC utiliza, o pessoal da medicina vai querer utilizar, o pessoal de biblioteconomia, de comunicação vai querer utilizar, e isso vai restringir o próprio funcionamento do repositório institucional e, portanto, a gente não tem muito o que fazer. Essa resposta veio há uns 2 anos atrás, mais ou menos, que foi a época em que boa parte daqueles professores que assumiram a organização e a fundação do NUDOC, já estavam a parte, faleceu, uma parte aposentou, então a gente estava com muita dificuldade, digamos assim, até de conseguir garantir a continuidade, e uns outros problemas ligados que eu depois percebi que foi uma dificuldade, nós nos ligamos à extensão. Então, isso inicialmente foi muito bom, porque a gente fazia um trabalho de extensão junto aos movimentos sociais. Na verdade, nós começamos a partir de um curso, o curso de realidade brasileira, que é possível que vocês conheçam, até talvez tenham participado, que reunia muitos movimentos sociais, mais ou menos liderado pelo MST, e a gente realizou duas vezes, né? Em 2004, em 2005, o curso de realidade brasileira, e a partir daí um núcleo de professores do Departamento de Serviço Social, de História e de Comunicação passaram a trocar ideias sobre a importância de se ter acervos. Nós não pensávamos em grandes acervos. Por exemplo, em Pernambuco existe a Fundagem, né? A Fundação Joaquim Nabuco, que é um órgão federal e que ainda na década de 80, 90, quando foi havendo a abertura e a democracia foi se reinstalando, então houve um grande projeto lá para fazer entrevistas com pessoas que se destacaram. Era o Movimento de 64, o nome do projeto. E entrevistava pessoas como Miguel Arraes, Francisco Julião, pessoas de esquerda, digamos assim, né, que se engajaram na luta democrática e junto aos movimentos sociais para ampliar os direitos dos trabalhadores e fazer as reformas e tal. E esse projeto também, ele fez entrevistas com pessoas ligadas ao golpe, não é? Então, vamos ouvir os dois lados, mas o projeto foi muito interessante. Ele conseguiu chegar até cerca de 100 entrevistados,
Né? Entre esses 100 entrevistados, existiram algumas mulheres progressistas, existiu, por exemplo, uma grande operária têxtil, que era comunista, Júlia Santiago, que tem uma entrevista muito interessante. Só que atualmente não se consegue mais ter acesso, porque depois veio aquela lei de que toda a documentação tinha que ser cedida, tinha que ser reconhecida, assinada pelas que davam as entrevistas, e isso não foi feito. Então, a gente tem um acervo, eu pesquisei nesse acervo, porque eu pesquisei no início dos anos 90, ele nem estava completo, mas agora, até onde eu sei, o acervo não está mais disponibilizado, né? Mas aí, nós que começamos esse projeto, esses professores, nós éramos 6. Esses professores, junto com alguns alunos que pesquisavam movimentos sociais, a gente considerou que era importante tanto aproveitar material das nossas próprias pesquisas, como também ir até os sindicatos, até as entidades, e levar uma cultura de preservação de arquivo para essas entidades. Então, o trabalho do Ludoc, ele foi atuando em duas frentes, digamos assim. Né? Uma era a organização dos acervos existentes de pessoas ligadas aos movimentos. Eu tinha muito material que eu juntei a vida toda, né? Muita coisa de São Paulo, porque eu morei aí 20 anos. Tinha o professor Denis Bernardes, que fez a mesma coisa aqui em Recife. Ele juntou muitos artigos, muito material. Então, tinha material do movimento estudantil, tinha material do movimento por moradia, daqui de Pernambuco. E tinha. Nós priorizamos a entrevistar e conseguir material, digamos assim, das lideranças intermediárias. Porque essas grandes lideranças reconhecidas tinham outros mecanismos de deixar seus depoimentos. Né? Então, nós privilegiamos entidades, tanto do movimento sindical como do movimento popular, é certo? Mas é nesse sentido, de serem dirigentes ou militantes de movimentos ligados, né, atuantes nas décadas, aí foi mais década de 80, 90, nesse trabalho de formar arquivos, organizar arquivos de sindicatos. Então, houve trabalhos em vários sindicatos, sindicato dos bancários, sindicato da bebida, sindicato da borracha, sindicato metalúrgicos, bancários, borracha, gráficos. O sindicato dos gráficos é muito interessante, porque o que aconteceu foi uma coisa assim, inusitada. Durante a ditadura, quer dizer, quando a ditadura se instalou, eu acho que nem todo mundo sabe disso, vocês com certeza sabem, mas a repressão em Pernambuco foi imensa, foi enorme. Ela começou no dia seguinte, no dia 1º de abril, com o assassinato de 2 jovens estudantes numa manifestação. Né? Então, a repressão foi enorme. E no caso do Sindicato dos Gráficos, lá existia uma funcionária, que era uma pessoa ligada ao Partido Comunista, embora não fosse ostensivamente, digamos assim, tanto que ela continuou trabalhando como funcionária do sindicato, porque ela sabia de tudo. E ela escondeu todos os jornais. A gente tem jornal de 1948, um ou outro, mas toda a década de 50 até 64, todos os jornais produzidos pelo Sindicato dos Gráficos, eles existem. Ela guardou, escondeu, enterrou. Quando acabou a ditadura, ela recolheu novamente, né, esse material, nos foi emprestado, nós digitalizamos, e como eu disse a vocês, ele foi todo digitalizado, mas não teve uma plataforma aonde ele ficar publicizado. Então, a gente teve casos assim, de material que o próprio sindicato tinha ou o sindicato tinha perdido. Nós temos o caso do Sindicato da Borracha. O Sindicato da Borracha foi muito importante aqui, porque aqui existia uma fábrica de borracha sintética, fundada no início dos anos 60. E era uma fábrica muito importante, tinha aqui e tinha em São Paulo. E essa fábrica, assim, ela era uma questão muito estratégica. E o sindicato era patronal.
E quando os trabalhadores conseguiram conquistar o sindicato, no final, no início dos anos 80, digamos assim, final de 70, início dos anos 80, eles tinham algum material, era pouco, mas emprestaram uma parte do sindicato para um outro pessoal de sindicato também. E eles não deram a mínima, aquilo tudo virou lixo, foi jogado fora. Quando o pessoal da borracha voltou, não tinha mais nada. Nada, nada, nenhum nadinho. Então, a gente fez uma série de entrevistas, tá certo, para recuperar um pouco a memória a partir das lideranças, que tentar reconstruir alguma coisa. Tinha fotografias, então organizar essas fotografias. Então, houve assim, esse trabalho de que o próprio sindicato passasse a valorizar, se preocupar, a ter algum espaço, né, de preservação da memória. Foi feito um trabalho junto ao sindicato. Em 1979, teve a primeira greve aqui dos trabalhadores rurais. Um dos sindicatos que puxou esse movimento, foram dois, um foi o de São Lourenço da Mata. Eles tinham muito material, tudo lá jogado. Essas coisas vocês sabem, né? Mas a gente sempre rememora, porque é um pouco, digamos assim, é um pouco a história viva, né, dos movimentos sociais. Muito raro ter um sindicato que preservou sua documentação. Aqui teve muita cheia, todo o material dos textos, por exemplo, se perdeu porque ficava no porão do sindicato. E teve uma grande enchente na década de 70 e destruiu tudo. Isso aí não foi a repressão, não, foi realmente a enchente reacionária, né? Muito ruim para toda a população, inclusive para os tecelões que ficaram sem o seu material. Mas, enfim, então foi feito esse trabalho, né, de recuperar o material que esse sindicato tinha. Era coisa muito importante. E assim, os alunos, a gente tinha bolsas de extensão. Boa parte dessas bolsas eram ocupadas por alunos da rede pública, mas a gente também abria, principalmente quando era voluntário, está certo, para alunos de escola privada. E havia, assim, então, uma interação entre eles. E, às vezes, se organizaram grupos grandes. Por exemplo, no acervo dos sindicatos bancários, a gente fez o acompanhamento de 10 alunos para poder recuperar, organizar, estruturar. Depois veio uma eleição, eles não tinham de guardar os votos, não sei o quê, por incrível que pareça, gente. Isso foi, digamos, há uns 10 anos atrás, ou 12. E aí botou de novo uma coisa para cá, uma coisa para lá. Foi uma tristeza. Não é? Mas alguns sindicatos preservaram esse material e eu acredito que esteja até. E a outra parte, né, que nós fizemos foi o seguinte: onde não tem quem fique com o material, nós vamos recolher, organizar, né, catalogar, limpar, catalogar e deixar publicamente para ser consultado. Então, existia uma sala, quer dizer, um local físico organizado para atender pesquisadores. Esse material colhido tinha coisas, por exemplo, da FETAP, muito material da FETAP, que a FETAP não tinha organizado seu material, a Federação dos Trabalhadores na Agricultura, que teve uma atuação muito, muito importante aqui em Pernambuco, né? Durante o período da ditadura, mais ou menos, né? Mas depois, a partir da década de 80, foi um trabalho assim, mais engajado, né? Mais assumido, mais atuante, bem mais atuante. Durante a ditadura, era mais recorrer ao Tribunal do Trabalho, né? ao entrar com ações, o que já era importante, né? Mas entrar com ações trabalhistas, né? Então, o material do acervo, a gente tem muita coisa da FETAP, a gente tem todos os jornais Opinião e Movimento, que eram de dois professores da universidade, né, de comunicação, então eles doaram esse material. A gente tem uma parte interessante do movimento estudantil. Quando a gente organizou, não pensava em movimento estudantil, a gente pensava em movimentos populares e sindicais. Mas apareceu esse acervo, né? Então ficou conosco. A gente tem um acervo da Polop, da década de 80, aqui de Pernambuco. A gente tem o material da Ecos,
que era a equipe de comunicação sindical que prestou serviços no período final da ditadura a vários sindicatos. Então, eles organizavam jornaizinhos, panfletos e tal, e eram jornalistas, né, que trabalhavam nessa equipe, e eles iam para os sindicatos e organizavam. Então, tem material da Ecos também, tem material do PT e de uma tendência do PT que a gente recebeu, que era articulação de esquerda. Essas doações eram de professores, né? Nós temos uma parte da documentação, não a documentação original, mas da Comissão da Verdade. A Comissão Estadual da Verdade, do Helder Câmara, todo o material dela está digitalizado e disponível, tanto no arquivo público, como na CEP, que é a Companhia Editora de Pernambuco. Então, pode ser acessado com facilidade. Mas eles, para trabalharem, eles realizaram muitas cópias, xerox, né? Xerox de vários, então, sobre vários partidos, sobre várias pessoas importantes. Esse material, quando a comissão concluiu os trabalhos, então, eles fizeram doações para arquivos e nós recebemos uma parte importante desse material, né? Já fizemos exposição, essas coisas. O objetivo de ter esse material era levar para as universidades, particularmente para a UFPE, mas também para outras universidades. Então, fazer exposições durante a época da anistia, nós fizemos, não com esse material, com outro, mas nós fazíamos exposições sobre a anistia, né? Então, uma época no Departamento de Comunicação, outra época no Departamento de História, quer dizer, não é departamento, era o CEFISH, o centro, né? O Centro de Ciências Humanas, ou o Centro de Educação, a gente fazia, assim, essas coisas também, né? Mas o material maior que nós temos é o material da Ação Católica Rural. A Ação Católica Rural foi, veja, era um trabalho da Igreja Católica. A gente conhece muito a ACO, Ação Católica Operária, né, que teve uma atuação nacional muito reconhecida, e aqui em Pernambuco, muito importante e tal, né? Mas aqui também existiu a ACR, que começou em 1966, organizada por Dom Helder. Dom Helder convidou vários padres estrangeiros para virem, ainda na época do Concílio Vaticano II, e esses padres foram chegando aqui para Pernambuco. Tinha muita falta de padre, não é? Então, eles foram se integrando nas paróquias, e um deles, que era um padre belga, ele, Servat, o sobrenome dele, como ele ficou conhecido, Padre Servat, então ele ficou responsável por organizar um trabalho junto ao movimento camponês, ao movimento de trabalhadores rurais, que não era, aqui teve um movimento muito, vamos dizer assim, conservador, que foi o SORP, Serviço de Orientação Rural de Pernambuco, que organizado por dois padres, que tinha por função incentivar a organização de sindicatos, que ficaram conhecidos com o nome de Sindicato dos Padres, e que eles existiam. Claro que eu vou reconhecer que isso já era alguma coisa, porque a Igreja Católica estava se sensibilizando pela questão do trabalhador, pelos direitos dos trabalhadores. De outro lado, existia concretamente o avanço das ligas camponesas e o avanço do sindicalismo rural ligado ao Partido Comunista, aqui em Pernambuco, né? Então, o SORP, ele era extremamente conservador e ele atuava muito dentro daquela ideia de conciliação capital-trabalho, vamos tentar reconhecer, mas sem conflitos, vamos levar nossas reivindicações para os poderes, para o poder legislativo e tal, reivindicar nossos direitos, mas tudo muito devagar. Claro que com a ditadura, uma parcela desse pessoal, não mais ligada a esses padres, foi se tornando progressista, digamos assim, mais comprometida e tal, né? A figura-chave desse movimento todo é Euclides Almeida, que se tornou uma pessoa de esquerda mesmo, comprometida e tal, ao longo da década de 70 e 80, né? E até enquanto ele viveu, digamos assim. Mas existia aqui a Ação Católica Rural, porque ela atuava fora do mecanismo da igreja.
o padre da Ação Católica, ele podia ir para uma cidade do interior sem precisar passar pelo bispo da cidade do interior ou pela paróquia da cidade do interior. Ele podia ir direto, tá certo? Em algumas pontas, algumas pessoas que eram conhecidas, e a partir daí começar um trabalho que eles falavam que era de evangelização, e era mesmo, porque nunca perdeu esse caráter de igreja, a ACR, mas que contribuiu muito na formação de pessoas críticas, pessoas comprometidas, pessoas politizadas, e a ponto, por exemplo, de que Mané de Serra, Manuel dos Santos foi presidente da CONTAG no final dos anos 90, início dos anos 2000, e ele veio da ACR, ele era um militante da ACR, um jovem ligado à Ação Católica Rural, que foi assim, crescendo muito, digamos assim, do ponto de vista crítico, da politização, da consciência, do compromisso. Então, quando o padre Servar voltou para a sua terra, tal, quando ele se aposentou, digamos assim, né, há uns 15 anos atrás, a ACR ainda continuou existindo mais ou menos, mas com o tempo eu tive um aluno que fez um mestrado sobre a ACR, ele ia lá e pesquisava, e de repente ele ficou sabendo que a casa ia ser vendida, porque a ACR tinha dívidas. Aqui tinha um arcebispo terrível, extremamente reacionário, depois de Dom Helder, né, veio um arcebispo com Cardoso, que não queria nem saber de nada. E aí, todo o material da ACR, quando a casa fosse vendida, ele iria ser jogado fora, né? Então, nós fizemos um grupo, né? Eu tinha um funcionário lá do Departamento de História Levi, que era uma pessoa muito ativa, esse meu aluno, né, que tinha feito o trabalho, e mais alguns professores, e aí um monte de voluntários, a gente juntava assim, minha gente, olha, tem lá o acervo, a gente precisa correr. Então, todo o acervo foi salvo, né, está no DOC. Os jornais foram digitalizados, esses jornais da ACR, esses estão no repositório institucional. Então, se entrar na UFPR repositório, então vai chegar os acervos dos jornais da ACR. Mas a gente tem tudo, tem acervo, tem ata, todas as atas. Eles tinham material de pesquisa deles. Então, por exemplo, o jornal Versos, eles assinavam o jornal Versos. Nós temos todo ano de 79, digamos assim, de 79 mesmo, do jornal Versos, eles tinham vários materiais que eles usavam para aprofundamento de conhecimento. Então, livros, né, boletins de outros, que eram publicados em outros meios. Todos os boletins do CEAS, o CEAS Rural, existe nesse acervo. Então, assim, foi muito interessante essa aquisição. E todo esse material foi organizado, catalogado e tal e tal. Só que o NUDOC, ele era itinerante. Como ele teve esse problema de se vincular à extensão, e nós sempre achamos isso, porque fazíamos projetos para ir dar curso nos sindicatos. Então, o bolsista do projeto e tal, e lá íamos nós para o sindicato X, Y, Z, ou não era para dar curso de formação, mas era para organizar o acervo. Então, a gente se deu muito bem em extensão. Extensão, na época, não era uma coisa, aliás, não é até hoje, né? Porque dá muito mais progressão. Se você é ligado à pesquisa, ensino nem dá tanto, né? Mas pesquisa, e aí tem projeto no CNPq, não sei onde. Então, extensão ficava lá e a gente fazia nosso trabalho, né? Todo mundo era muito bom. Só que a gente nunca conseguiu um lugar específico na universidade. Então, a gente ficou alocado no departamento de comunicação, só que o teto chovia muito. Quando chovia, as folhas tomavam conta do teto, ele não tinha um telhado, e aí caía aquilo tudo na sala que tinha ficado no DOC. Então, a gente saiu de lá e foi para um outro local. Esse outro local, depois de 4 ou 5 anos, ia ser reformado, que era o Centro de Convenções. Aí a gente saiu do Centro de Convenções e fomos para a Biblioteca Central. Só que na Biblioteca Central, todo mundo pegou uma sala da Biblioteca Central para N atividades. EAD, o pessoal de estudo à distância, pega a sala X da biblioteca, não sei quem, pega a sala Y da biblioteca. E o NUDOC? Bom, a gente chegou ao ver assim, bom, a função da universidade não é ter arquivo. Então, arquivo é arquivo. Então, no final é isso. Nós fomos para o Departamento de História, mas
quem de fato, nesses últimos momentos, porque aí a gente teve um problema, como eu já disse, teve um professor que faleceu, professor que se aposentou. É, eu mesmo me aposentei, antes o companheiro de comunicação social tinha se aposentado, mas ele, apesar de aposentado, continuava fazendo projetos de extensão. Então, o DOC continuou com aposentados. Mas, dois anos antes da Covid, a universidade fez um incentivo geral à extensão. Todos os professores agora são obrigados a fazer, dentro de 3 anos, um projeto de extensão. Então, eles cortaram os projetos de extensão dos aposentados, que é para incentivar os da ativa, digamos assim, a fazer projetos de extensão. E aí, nós não podemos mais fazer projetos. Isso foi uma dificuldade, porque a gente ainda estava assim. Mas a professora de serviço social, que eu falei no início, né, ela assumiu, ela tinha feito um projeto muito importante, que foi Bora Ocupar. Foi um vídeo que ela fez na época das ocupações estudantis. Aqui teve muito colégio secundarista que foi ocupado, né, com aquelas reivindicações todas de melhoria do ensino, abaixo o machismo, e todos lutando por mais verbas para a educação e tal e tal. E esse movimento ela fez também um projeto de extensão muito bom, que redundou num filme. E ela agora é quem está assumindo, tá certo, essas atividades do DOC. Então, a atividade que está sendo levada no momento, como está tudo parado, é a atividade dos boletins. Então, no DOC do ano passado para cá, fez 4 boletins, organizado por ela. Tem bolsistas e tem voluntários, esse mesmo esquema, continua. E aí se pega um tema, já teve um tema, conflitos no campo. O ano passado, no final do ano, estava tendo expulsão de camponeses. Então, ela pegou muito assim. Bom, ligou o acervo da FETAB, como é a professora, socorro. A conexão ficou ruim de novo. Eu estou com o microfone aqui bem perto. Eu não sei se eu terei desligado ou eu falo como eu disse a vocês, né? Mas, enfim. Então, a gente, ela organizou esse boletim, por exemplo, ligado à FETAB. Um boletim, o desemprego na atualidade. Então, discute as questões do desemprego e remete às lutas contra o desemprego, pegando material do NUDOC. Então, por exemplo, tem material do CEDI, que falava do desemprego em São Paulo, aí junta com material daqui, tá certo? E faz. Então, isso vai para os sindicatos e movimentos sociais, que a gente tem acesso, né? E isso se torna, só acessar que se tem acesso. E, além disso, também estão sendo feitos dossiês. Então, dossiês sobre a questão do campo, por exemplo. Então, coloca pesquisas que tem na universidade. Aí é mais para os professores e alunos interessados, né? Então, pesquisa que tem sobre trabalhador rural, artigos de revista, atividades, coisas ligadas, tanto pode ser, como eu falei, a trabalhadores rurais, como outros dossiês, tá certo? Então, dossiês, movimento sindical urbano. E aí, material, teve muitas dissertações, muitos trabalhos de TCC e tal, né? Então, você coloca, porque isso, é difícil o pessoal ler uma tese, ninguém, qual é o sindicalista que vai pegar uma tese? Mas se você pega um artigo de revista de 10 páginas, 12 páginas, né, sobre uma temática específica, então isso segue. Então, é mais ou menos isso que está sendo feito no momento, tá certo? Então, eu acho que... Tudo bem? Tem mais tempo? A conexão ficou ruim. Tá, então, eu vou...
passa para a Leonilde. Tá. Eu vou tentar consertar a conexão e depois no debate para ver se a gente melhora. Isso. Tá bem? Agradeço. Obrigada, professora. Não, a gente retoma aqui. Com certeza o debate vai esquentar. Agora nós vamos ouvir a professora Leonilde Cervoli de Medeiros, que é professora titular do Programa de Pós-Graduação em Ciências Sociais em Desenvolvimento, Agricultura e Sociedade da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. É coordenadora do grupo de pesquisa, documentação e referência sobre movimentos sociais e políticas públicas no campo, e membro do Observatório de Políticas Públicas para a Agricultura da mesma instituição. Sob uma perspectiva sociológica, tem pesquisado sobre movimentos sociais rurais, políticas fundiárias, assentamentos rurais, dimensões políticas do agronegócio, relações entre direito e conflitos sociais rurais, resistência e organização dos trabalhadores rurais durante o regime militar. É autora de Ditadura, Conflito e Repressão no Campo, a Resistência Camponesa no Estado do Rio de Janeiro, lançado agora em 2018. Professora Leonilde, a palavra é sua e bom debate. Eu agradeço muito, Solange, a apresentação e o convite para estar aqui com vocês e no SEDEM, que, como eu estava dizendo antes de nós começarmos, eu frequentei o SEDEM atrás de material de pesquisa e realmente é um acervo admirável, não só pela qualidade, mas também pelo tipo de organização que é feito. Bom, eu vou falar um pouco aqui, o que eu preparei segue mais ou menos a linha do que a Socorro falou. Eu vou falar um pouco sobre a experiência da constituição do núcleo de pesquisa, documentação e referência sobre movimentos sociais no campo, que é um pequeno arquivo, como o nome diz, né, voltado para os movimentos sociais camponeses, né? Esse núcleo começou a partir da minha experiência pessoal de pesquisa e de estudantes de mestrado e doutorado, né, que eu orientei, e que, enfim, acabamos juntando muito material, né? No início, juntava material na minha casa, minha casa estava virando quase que uma filial de um arquivo, o pessoal vinha aqui consultar, etc. E aí começou a aparecer a ideia de constituir alguma coisa mais organizada na universidade, né? E acho que o meu ponto de partida para pensar tudo isso, né, e que eu fui constatando ao longo do trabalho, tanto de pesquisa como do núcleo, né, é a dificuldade de acesso a documentos sobre os trabalhadores do campo e suas organizações, suas condições de trabalho, né. Então, para o pesquisador que se debruça sobre as lutas no campo, né, o grande desafio que se coloca é tirar essas lutas do silêncio a que elas foram submetidas e reconstruir alguns de seus momentos de forma a dar visibilidade, né? A gente sempre segue como um pouco orientação a discussão que o Gramsci faz sobre o caráter fragmentário e episódico das classes subalternas. Para nós, né, pesquisadores dessa área, a questão é tentar trazer essa voz, né, colocar essa voz no espaço público, né, por mais que ela seja, como eu disse, fragmentar e descontínua, né. Bom, o trabalho de investigação sobre sistemas, ele sempre se defronta com uma enorme fragilidade de documentos, precariedade dos registros, falta de conservação de fontes. Isso que a Socorro falou sobre os sindicatos em Pernambuco, nós encontramos aqui muitas vezes, né? E as dificuldades com o registro da memória oral, né? E também, obviamente, as dificuldades teóricas e metodológicas que envolvem a discussão da importância
dessas lutas, né? De forma a trabalhar de uma maneira que não que ultrapasse, construir uma narrativa que ultrapasse a história estritamente das organizações, mas resvale para a ideia de uma história dos grupos sociais, né? Que explicite as experiências vivenciadas, os embates, a complexidade dos elementos envolvidos nesse cotidiano, né? Que supõe conflitos, alianças, reciprocidades, né? Então, na perspectiva de discutir os trabalhadores e seus arquivos, obviamente esse é um tema absolutamente central, especialmente quando a gente está falando de movimentos sociais, né? Bom, eu queria citar alguns exemplos, né, rapidamente, de iniciativas de organização de arquivos referidos aos trabalhadores rurais, né, e da preocupação com esses arquivos. Eu acho que diversas organizações que trabalhavam com o campo, né, tinham essa preocupação. Eu diria, por exemplo, eu me surpreendi muito com a qualidade dos arquivos da FASE e com a qualidade dos arquivos do SEDI, que a SEDI, como a Socorro mencionou, né, eu cheguei por algum tempo a trabalhar, trabalhar junto a um grupo do SEDI, que tinha, no Rio de Janeiro, um acervo, um programa chamado Movimento Camponês e Igrejas, que tinha um acervo muito interessante sobre os trabalhadores rurais, que, com o fim de SEDI, hoje está no acervo do AMORGE, Arquivo do Movimento Operário do Rio de Janeiro, que está na Federal do Rio de Janeiro e que é dirigido pela Helena Peçanha. Além do trabalho das ONGs, teve o trabalho da CPT, né, que também reuniu, praticamente desde sua criação, foi reunindo uma série de documentos e dados sobre os conflitos e faz uma publicação anual desde 1985, mas antes dessa publicação regular, a CPT já tinha muito material reunido e é uma fonte impressionante de pesquisas para pensar, especialmente esse período pouquíssimo conhecido, que é o da ditadura, né. A CONTAG também tinha um acervo extremamente interessante, né? Em 83, a CONTAG demandou ao SEDEC, o Centro de Documentação de Cultura Contemporânea, uma pesquisa em seus arquivos sobre a luta pela terra no período 69-79. Eu participei dessa equipe, nós não só trabalhamos esse acervo, como ajudamos a organizar a documentação ali existente. E é impressionante a qualidade dessa documentação, né? Na medida mesmo em que a CONTAG, nos anos 70, optou por um encaminhamento administrativo dos seus conflitos, né? A denúncia, a demanda por desapropriações de terra para as autoridades, vários sindicatos faziam levantamento dos conflitos na sua área de atuação e faziam relatórios. Esses relatórios são uma preciosidade, né? Mas é impressionante, porque com a mudança da CONTAG, né, de uma sede para outra, etc., esse material meio que se perdeu, ninguém sabia onde é que estava, né, e nós conseguimos descobrir que estava lá na CONTAG, numa salinha reservada, onde se guarda o material administrativo, né, um orientando meu que estava trabalhando lá na assessoria da CONTAG descobriu isso. Também o MST teve uma preocupação grande de recuperar a memória das suas ações, e eu acho que o convênio que ele tem com o SEDEM é uma prova disso. Talvez o MST seja um movimento que teve o arquivo, o seu acervo melhor cuidado, né? Porque muito precocemente eles procuraram uma instituição para cuidar. Nos anos 2000, a Via Campesina, através do movimento dos pequenos agricultores, também começou a ter preocupações com isso e organizou em torno de si um conjunto de acadêmicos, porque eles estavam interessados em fazer uma história do campesinato no Brasil. Essa iniciativa avançou bastante, né? Foram publicadas
9 volumes sobre isso, pela editora da Unesp, com o apoio do Núcleo de Estudos Agrários, do falecido Ministério do Desenvolvimento Agrário, né? E que é uma contribuição importantíssima para a gente pensar não só a diversidade, as formas de luta e as formas de vida e trabalho dos trabalhadores do campo, né? Também aí no início dos anos 2000, houve uma série de seminários chamado Memória Camponesa, que foi organizada pelo professor Moacir Palmeira, com o objetivo de recuperar a visão de liderança sobre o que foram as resistências nos anos 60 e 70. Grande parte desses seminários estão gravados em DVD, né, e podem ser consultados. Com essa rápida passagem, eu estou querendo chamar a atenção para iniciativas de diversos lugares para recuperar um pouco a história dos trabalhadores do campo e constituir arquivos. Eu acho que uma das iniciativas importantes nessa direção foi uma série de seminários da qual o CEDEM também participou, né, que é o Mundo dos Trabalhadores dos seus arquivos. Mundo dos Trabalhadores e seus arquivos, organizada simultaneamente pelo Arquivo Nacional e por um centro de documentação sindical, né? O SEDOC da CUT. Essa parceria é muito interessante. Bom, o Núcleo de Documentação de Movimentos Sociais e Políticas Públicas no Campo, ele vai um pouco nessa trilha, né? Ele acompanha essas iniciativas. Nós começamos a organizar documentos numa salinha do CPDA, numa salinha minúscula, né, com apoio de estudantes de mestrado, doutorado, de alguns bolsistas de iniciação científica, né, o que nos levou à busca, inclusive, de um diálogo com como é que se organiza um arquivo, como é que se organiza um acervo, né? Nenhum de nós tinha formação em arquivística. Tinha as meninas as duas bolsistas que iniciaram, elas tinham uma experiência de um trabalho com algum tempo no arquivo do Darcy Ribeiro, e isso foi importante, né? Mas a gente teve que mergulhar em alguma literatura, porque todo mundo tinha formação na área de ciências humanas e sociais, quer dizer, eram cientistas sociais ou historiadores, né? Bom, que documentos nós temos nesse acervo, né, que foi sendo organizado ao longo do tempo? Nós conseguimos doações de algumas ONGs, por exemplo. Quando a FASE fechou a sua documentação, nós ficamos com boa parte da documentação rural, né, dos trabalhadores rurais da FASE. E isso é uma documentação muito rica, são jornais publicados pelas CPTs locais, por movimentos locais, documentos vários de denúncia de situações, né? Panfletos, etc. Também havia as contribuições de pesquisadores, né? Mais ou menos na linha do que a Socorro mencionou, né? E também documentos coletados em eventos com origens diversas, né? Isso nos colocou um desafio enorme de como é que organiza isso, porque como é que você transforma esse conjunto diverso de documentos com origens distintas, né, com essa forma de tratamento dos arquivos através dos fundos, né? O que nós tínhamos eram documentos desconectados entre si, de origem diversa, com diferentes origens e tudo muito fragmentado, né? Mas a gente achou que era importante preservar e analisar o que nós tínhamos, né? Então, a gente, por conta dessa pesquisa da qual eu havia participado nos acervos da CONTAG, a gente conseguiu ter cópia de um material importante de dois estados pelos quais eu fui responsável pela relatória, que é o Rio de Janeiro e o Paraná, né, que são bem ricos em termos dos conflitos, como eu disse, ao longo da ditadura, né. Nós também começamos a guardar entrevistas antigas de pesquisas nossas,
ainda em fita cassete, aí nós vamos transformar tudo isso em MP3, porque chegou um momento que não tinha mais fita, não tinha mais quem lesse fita cassete, né? A gente se deu conta que precisava mudar essa base, né? E fazer uma limpeza de som e essas coisas todas. E também nós tínhamos um material que não é propriamente um material de arquivo, né? Mas que a gente registrou no acervo através do sistema de bibliotecas da universidade, né, a qual nós pertencemos, né? Então, nesse acervo que a gente chama de setor biblioteca, a gente tem teses, dissertações, TCCs, e é bom chamar a atenção que isso no momento em que nada disso era digitalizado, né? Muita coisa ali são teses e dissertações ainda escritas à máquina, da era pré-computador, né? Tem CDs, e aí a gente começou a descobrir a história da música, né? Porque os conflitos, as lutas dos trabalhadores rurais são sempre muito acompanhadas por músicas, né? E a Socorro, que tem experiência no movimento de Pernambuco, sabe que isso lá é uma fonte fundamental. É impressionante esse laço entre a criatividade musical e as lutas sociais, né? Como essas coisas convergiram e geraram produtos interessantes. Então, a gente tem alguns CDs com músicas, né? Tem DVDs, tem até fita VHS, que a gente depois transformou em DVD também para não perder, né? Alguns artigos de periódicos, etc. Tudo isso está no que a gente chama de setor biblioteca, mas não é esse o forte do núcleo. O forte do núcleo é a parte documental, que, como eu disse, a gente foi agregando ao longo das nossas pesquisas, e em especial a parte relacionada ao movimento sindical. Nós temos muito material do sindicalismo do Rio de Janeiro, né, dos sindicatos do Rio de Janeiro, do Paraná, de Minas Gerais, um pouco de Pernambuco, enfim, de onde havia pessoal, estudantes, trabalhando com isso, eles nos passaram a documentação e a gente organizou, né, criando uma ficha descritiva desses documentos, com uma síntese, de escritores, palavras-chave, né, a partir dessa nossa, o contato que a gente começou a ter para aprender a organizar os arquivos de uma forma extremamente artesanal, né? Quando a Socorro estava falando da experiência dela, quer dizer, a nossa experiência é muito parecida, né? O apoio da universidade é muito precário, é difícil a universidade entender que esse é um trabalho importante, às vezes acha que é um trabalho extremamente importante, mas dirigir recursos para isso é uma outra conversa, uma outra coisa, né? Elogia muito o que está sendo feito, mas, né, as dificuldades eu acho que são as mesmas em todos esses pequenos acervos, né, que não tem, eu acho que talvez, a Unesp é uma situação muito particular, eu acho que o CEDEM ganhou um tamanho diferente, mas os pequenos, quando a Socorro estava contando a história do NUDOC, eu estava vendo a nossa história passar como um filme na minha cabeça, né. Bom, então, a gente, como eu estava dizendo, a gente tem um setor de documentação. Mais recentemente, um pouco antes da pandemia, a gente organizou o setor de cartazes. A gente tem muito cartaz, e os cartazes de eventos, convocações para Romarias da Terra, convocações para encontros, né? A gente tem um acervo interessante de cartazes, a gente conseguiu digitalizar tudo isso. Não colocou ainda online, porque a gente está refazendo a página do núcleo, né? Mas esses cartazes foram muito úteis em algumas atividades que nós fizemos
por exemplo, nas jornadas universitárias de reforma agrária, em alguns encontros de pesquisa que nós fizemos uma exposição com esses cartazes. E foi muito interessante a reação das pessoas a essa exposição, a própria estética dos cartazes, que no final dos anos 70, os anos 80, os cartazes mais novos têm outra estética. É muito interessante. Só isso acho que já daria um belo trabalho, né? Bom, então a gente tem esses documentos todos classificados de acordo com a sua origem, né? Organizações sindicais, organizações não sindicais, organizadas a partir da sua identidade como sujeitos em luta. Então, a gente tem documentos do Movimento Sem Terra, dos atingidos por barragem, do MPA, Movimentos Pequenos Agricultores, né? De organizações não governamentais, de organizações governamentais, de organizações religiosas, né? E esses documentos a gente reúne tanto de entidades dos trabalhadores quanto de entidades patronais, como um caminho importante que a gente considera para a pesquisa, né? Todos esses documentos, eles estão reunidos em conjuntos temáticos, em séries, cada um desses conjuntos e séries com uma ficha que reúne documentos organizados, né, segundo a sua temática e o seu tempo de produção, né? Agora, eu considero que o segmento mais importante do núcleo de movimentos sociais é a parte relacionada às entrevistas. Nós temos mais de 200 entrevistas catalogadas. Algumas entrevistas são entrevistas feitas por outros, jornalistas, etc., que saíram na imprensa, e é um trabalho muito interessante, né? A gente já ensaiou uma comparação de pegar a mesma pessoa em entrevistas em vários momentos para pensar as conjunturas das entrevistas, né? Mas a gente também tem muitas entrevistas de pesquisa. E nos defrontamos também com o mesmo problema que a Socorro falou. Eram entrevistas feitas em pesquisa no momento em que ninguém pedia autorização, assina documento e coisas desse tipo. Mas a gente mesmo, depois eu vou narrar o trabalho mais recente do núcleo, mas mesmo recentemente, há que considerar que, conforme o tipo da entrevista, se eu chegar com um trabalhador rural atingido por situações de repressão, etc., e pedir para ele assinar um documento, ele não vai me dar entrevista. Então, isso nos cria um impasse importante, né, em termos do que é esse trabalho de processamento e disponibilização de entrevistas. Mesmo assim, a gente tem como eu disse, um acervo importante de entrevistas, que envolve entrevistas com acadêmicos e intelectuais, com assessores de formação e educação, com assessores jurídicos, com assessores técnicos, com gestores públicos, com agentes religiosos, com lideranças e dirigentes de organizações sindicais e não sindicais de trabalhadores rurais, né? E com lideranças menos, em menor quantidade, com lideranças partidárias, né? Especialmente do PT, a bancada agrária do PT, né? A gente tem algumas entrevistas. Bom, então, esse é o acervo. O que a gente fez com esse acervo? A gente, uma vez organizado, né, a gente, em 2003, eu consegui um apoio da Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado do Rio de Janeiro, um programa que eles têm chamado Cientistas do Nosso Estado, e um programa do Núcleo de Estudos Agrários do Ministério, um apoio do Núcleo de Estudos Agrários do antigo Ministério do Desenvolvimento Agrário. Com isso, a gente pode organizar, pode construir uma página, né? E essa página está disponível na internet, né? Onde o pesquisador pode encontrar
Não em conta, por exemplo, as entrevistas, mas em conta a ficha síntese das entrevistas. Nós não conseguimos digitalizar os documentos, mas tem ali a ficha dos documentos que o pesquisador pode consultar e, se ele tem interesse, ele pode pedir e a gente vê como mandar. Né? Para finalizar, eu queria falar da experiência mais recente que o núcleo teve, né, que foi a partir da criação da Comissão Nacional da Verdade. A Comissão Nacional da Verdade foi criada em 2012, né, e constituiu-se um grupo para assessorar o grupo responsável pela questão camponesa e indígena, mas o grupo constituiu-se um grupo para trabalhar com a questão camponesa, que se chama, ganhou um apelido assim, íntimo nosso, de Comissão Camponesa da Verdade, e esse apelido acabou pegando, todo mundo conhece como Comissão Camponesa na Verdade, que juntou algumas lideranças de movimento com acadêmicos. Né? E a gente produziu um trabalho volumoso, não de pesquisa, porque não havia recursos para tanto, mas de levantamento de conflitos do campo durante a ditadura. E isso foi publicado, inclusive, pelo Senado Federal, um volume de umas 600 páginas. Né? Bom, ao mesmo tempo em que a Comissão Camponesa da Verdade acontecia, instalou-se a Comissão Estadual da Verdade do Rio de Janeiro, a comissão teve uma ideia fantástica, que foi fazer um acordo com a FAPERJ, para a FAPERJ lançar um edital de pesquisa que, enquanto pesquisa acadêmica, pudesse dar subsídios para a Comissão Estadual da Verdade. Bom, eu concorri, ganhei uma verba de pesquisa para isso, né? Isso gerou uma pesquisa, assim, importante sobre a repressão no estado do Rio de Janeiro, que resultou nesse livro aí que a Solange mencionou no início, né? Mas o que é mais importante, quer dizer, o livro reúne os estudos que a gente fez em diversos municípios do Rio de Janeiro, mas o que é mais interessante é que nesse processo a gente foi para campo, a gente entrevistou mais de 100 pessoas, a gente entrevistou trabalhadores, gente que não foi liderança, gente que queria recuperar um pouco o que foi a vivência da ditadura nas áreas rurais, né? A gente queria ouvir as histórias deles. E a gente tem um material riquíssimo. Essas entrevistas, elas foram todas transcritas, acho que deve ter uma meia dúzia que não foi transcrita, elas estão todas transcritas, mas a gente precisa ainda fazer as fichas, né, dessas entrevistas, porque é isso, a gente não pode disponibilizar a transcrição porque a gente não tem as autorizações. E nós não íamos, nesse momento a gente já sabia da necessidade das autorizações, já tinha tudo isso regulamentado, mas a gente não ia perguntar para trabalhadores em que a gente estava falando, como é que foi? Foi um custo se aproximar e conseguir os relatos sobre a repressão, e a gente fala, vocês assinam isso aqui? Nem pensar, né, não tem... Seria abortar a pesquisa, né? As pessoas fizeram seus depoimentos ainda com muito medo, mas é que a gente conseguiu uma boa aproximação em algumas regiões, em outras não, mas enfim. A gente tem mais de 100 entrevistas que vão começar a ser tratadas nesse momento, e a gente conseguiu muito documento na casa das pessoas, papéis, fotos que as pessoas tinham guardado consigo e que nos ofereceram, mas eu acho que uma das grandes aquisições que a gente fez nesse processo foi o acervo da FETAG. Né? Da mesma forma que a Socorro fala de Pernambuco, quando nós fomos à FETAG conversar sobre a possibilidade de consulta do acervo, a gente sabia que não existia um arquivo organizado, né? Mas tinha um material imenso num banheiro, tudo empilhado num banheiro úmido, né? Enfim, um material com muita, muita dificuldade. Nós, então, fomos para lá, dois ou três pesquisadores da equipe fizeram a limpeza desses documentos,
Organizamos esses documentos por município, por tipo de conflito, e no final da pesquisa a gente mandou digitalizar tudo isso. A gente deu para uma empresa que fez uma consulta, uma empresa que já tinha feito digitalização para o acervo de memória, o armazém memória, né? Usa. E, mesmo assim, a gente ainda deixou lá na FETAG mais ou menos 1 metro de altura de documentos que a gente não conseguiu usar, e é uma pena, porque são os documentos mais antigos, que estavam muito deteriorados, e aí a gente ficou muito preocupada quando uma pessoa da pesquisa ficou doente, né, com problemas respiratórios, e tudo indica que foi da manipulação desses acervos. Então, nesse momento, a gente, inclusive, fez uma consulta ao Arquivo Nacional, eles nos orientaram a como fazer a limpeza, mas a gente não conseguiu fazer a limpeza desses documentos, né? Mas, de toda maneira, a gente tem um acervo da FETAG, uma parte substancial, acho que a gente conseguiu digitalizar 75%, 80% do acervo, né? O que nos dá um perfil dos conflitos, permite uma pesquisa sobre o perfil dos conflitos no campo, impressionante, né? Da mesma maneira que a Socorro na rua, nós temos as mesmas dificuldades, né? Quer dizer, hoje a gente se enfrenta com uma dificuldade de recurso e com acervo fechado. Então, o que a gente conseguiu, a universidade está, né, mandando um pessoal de limpeza, né, lá para o nosso, o local onde a gente fica, que não é considerado campus da universidade, né? E uma doutoranda do grupo que trabalha comigo no acervo, ela foi lá umas 2 ou 3 vezes e disse que está tudo limpo, tudo organizado, está tudo direitinho lá, né? Então, isso dá uma certa tranquilidade. Mas a gente tem esse desafio, né? De como prosseguir após esse período de recesso que desestruturou, né, muitas atividades que estavam em curso. O que o núcleo tem feito nos dias de hoje? Debates, né? A gente tem promovido as jornadas universitárias da reforma agrária, a gente produziu uma o ano passado, está fazendo esse ano, e tem produzido debates, tem chamado pessoas para debater questões de conjuntura, né? Eu achei excelente esse ponto que a Socorro colocou, de começar a fazer boletins, né? Eu acho que os boletins são uma forma de dar visibilidade ao trabalho, né? Mas a gente não conseguiu chegou a pensar nisso, mas não teve fôlego para fazer boletins que atualizassem. Mas, por outro lado, a gente está conseguindo manter a página do mundo, né? O que para nós é extremamente importante. Consegue manter, a gente está com uma pessoa agora que está redesenhando a página, vendo uma forma mais ágil de acessar os arquivos, é uma questão mais técnica mesmo, e a gente espera em 2 meses, por aí, a gente ter essa base de dados melhor disponibilizada para o público, né? Acho que basicamente é isso. E eu me coloco à disposição aí para a gente continuar a conversa. Muito obrigada, professora Leonilde. Eu vou fazer uma pequena e rápida apresentação do CEDEM, e depois a gente abre para perguntas, para debates, para que a gente possa concluir, né? Vou colocar aqui em tela uma apresentação e, após essa apresentação, a gente pode até perceber o que nos aproxima, né? Vamos lá. Bem, esse é o edifício que fica na Praça da Sé, onde o CEDEM ocupa a sobreloja, o primeiro andar e parte do segundo andar.
no belo edifício Palacete de São Paulo, fica na Praça da Sé, esquina com a rua Benjamin Constant. A gente divide esse prédio com a editora da Unesp e com o Instituto de Políticas Públicas e Relações Internacionais da Unesp. Aqui na sobreloja, no térreo, fica a livraria da Unesp. Né? É um prédio icônico da cidade de São Paulo, muito bonito. Nós gostamos muito de passarmos grande parte da nossa vida aí. No entanto, como é um prédio que tem fachada tombada, tem sempre essas questões de adequação do espaço, tudo que a gente tem que prestar atenção. Aí é uma vista da janela da Praça da Sé, né? A fotografia é amadora, é minha, né? Mas por que a gente colocou para vocês essa vista da Praça da Sé? Porque a Praça da Sé, a gente não precisa explicar muito, né? Eu imagino que a maioria de vocês sejam paulistanos. Praça da Sé é o centro da cidade, é o centro do centro, né? E essa praça é um lugar histórico de manifestações, de assembleias, de passeatas, de repressão, né? E não é de hoje, né? Aí na Praça da Sé, desde 1917, na primeira grande greve nacional dos operários brasileiros, do proletariado brasileiro, as assembleias se davam aí, né, na praça. Quase tudo que a gente tem de história contemporânea brasileira passou pela Praça da Sé. Né? E para a gente é um motivo de muita satisfação e orgulho, porque o que está dentro dessa janela, que é o nosso acervo, a gente tem certeza absoluta de que tudo que aconteceu aí na praça, na história contemporânea brasileira, a gente tem documento, a gente tem os registros da greve de 17, a gente tem registro da greve de 63, a gente tem a Direta Já, a gente tem campanha da anistia, enfim, né? É bem interessante essa percepção, né? De que a história aconteceu nesse espaço físico e a gente, de uma certa maneira, conseguiu preservar, custodiar, organizar e difundir os registros da história que aconteceram aí olhando para essa janela. O histórico do CEDEM, basicamente, foi constituído em 87 por iniciativa de um grupo de professores da área de humanidades. Tinha como objetivo a preservação do patrimônio documental da Unesp. Eu acho que o grande diferencial do CEDEM para vários outros centros de memória e de núcleos de documentação e memória é que o CEDEM ele teve como gênese a questão e a reflexão sobre a importância de se preservar o patrimônio da universidade, né? Principalmente com dois programas. Um programa de memória oral, de história oral, e um programa de gestão dos seus documentos. O CEDEM, ele se iniciou como um projeto, né, um projeto de pesquisa, mas isso estava muito claro. O objetivo dele, o objeto dele, era preservar a memória da universidade, né? Então, é o Centro de Documentação e Memória da Universidade. Ali seriam colocados ações, programas e projetos que tivessem como objetivo a preservação dos registros documentais, do patrimônio documental da universidade. Esses dois programas foram essenciais, né? O programa de história oral que sobrevive, que temos até hoje, que foi coordenado pela professora Ana Maria Martinez Correia, que foi a primeira coordenadora do CEDEM, fundadora do CEDEM, né? É um programa que teve bastante discussão sobre seus procedimentos metodológicos, sobre essas questões que vocês estão colocando de não poder pegar o termo de autorização
Nós não tivemos esse problema, porque se tratava de um programa institucionalizado, que tinha como objeto a trajetória das pessoas dentro da universidade. Né? Era um programa com... nós tivemos três fases desse projeto. Né? O primeiro era a história dos institutos isolados, que foram os 14 institutos isolados que formaram a universidade. Depois, a formação da universidade, numa segunda fase. Numa terceira fase, a democratização da universidade. E numa quarta fase, que estava em curso, que ainda está em curso, sobre a questão da pesquisa na universidade. Mas todas as primeiras fases, elas tiveram um procedimento metodológico definido, e os autores e atores das entrevistas, tanto entrevistados como entrevistadores, tinham clareza do que estavam falando, qual era o objetivo e qual seria a construção dessa história. O programa de gestão de documentos também, né? Era um programa que visava implementar o sistema de arquivos da universidade, né? Por meio dos procedimentos metodológicos da arquivística. Né? Então, foi um programa que estabeleceu desde os seus primórdios a necessidade da elaboração de tabela de temporalidade, de plano de classificação, do desenho do sistema de arquivos, para que a documentação permanente da universidade fosse preservada. Então, o CEBEM tem esse diferencial. Né? Foi um centro que surgiu para preservar o patrimônio e a memória da universidade. E eu tenho certeza, né, que essa gênese do CEBEM é que garantiu institucionalmente que, a partir de 94, nós tivéssemos verificado uma outra maneira, um outro eixo de trabalho. Né? Porque, em 94, a universidade, não o CEBEM, a universidade foi procurada por várias instituições que tinham acervos que estavam em situação irregular, em situação de preservação muito ruim, e que eram acervos do movimento social brasileiro importantíssimos para a construção da história política brasileira. Né? Esses acervos foram aceitos pela Unesp por meio da assinatura de convênios de custódia, e essas instituições que estavam ligadas ao movimento social popular colocaram à disposição da universidade esses acervos por custódia, e a universidade já tinha o CEBEM. Né? Então, a gente começou a receber essa documentação. Hoje, o CEBEM ocupa 3 andares do edifício da Praça da Sesc, que a gente acabou de ver, com mobiliários e equipamentos adequados às suas atividades. Né? E somente em 2003 é que o CEBEM foi institucionalizado por meio de 2016, como uma coordenadoria ligada à vice-reitoria. Portanto, o nosso histórico de 87 a 2003, a gente também foi um projeto de pesquisa, um projeto de extensão. Né? Só que o fato de que a gênese do CEBEM tinha como objeto a preservação da memória da universidade, e até 2003 o programa de história oral existia, e o CEBEM respondia por toda e qualquer questão relativa à gestão de documentos na universidade, fez com que ele se consolidasse, e mesmo não estando institucionalizado, ele já estava consolidado institucionalmente na universidade. Né? Então, nós temos esses dois eixos programáticos. Né? O primeiro é a memória da universidade, que eu me referi, e o segundo, criado a partir de 94, que a gente passou a ser um centro aglutinador de acervos documentais, de informações, de referências, de estudos e pesquisas sobre história política contemporânea. A nossa linha de acervo privilegia os movimentos sociais e políticos. Qual é a composição do nosso acervo? Vou falar rapidamente.
porque a nossa composição é bastante complexa, né? Vou dizer sobre os maiores e principais acervos que a gente tem, principalmente os que fundaram em 94 essa linha de memória social, né? Que é o Instituto Eslogildo Pereira, com três acervos mais fundamentais, que é o Fundo Eslogildo Pereira, Roberto Morena e a coleção ASMOB. O Centro de Documentação e Memória do Movimento Operário Bairro Pedrosa, o CEMAP, que tem 48 fundos e coleções, né, com destaque para o Fundo Mário Pedrosa, para a Livraria Palavra, e para a própria coleção do CEMAP. Temos o Centro de Documentação e Estudos da Cidade de São Paulo, CEDESP, que doou uma documentação que a ex-prefeita Luísa Leondina, atual deputada, colecionou assim que ela saiu do governo democrático e popular aqui no município de São Paulo, né? Um acervo muito grande da documentação, não é da prefeitura, não é um acervo da Prefeitura Municipal de São Paulo, mas é uma documentação colecionada pelo CEDESP, do que foi publicizado, dos principais ações, dos principais programas, muito material que foi xerocado, que foi publicizado, cobrindo todas as áreas da prefeitura, todas as secretarias. É um material assim, fundamental para estudos de urbanismo, para a própria história da cidade de São Paulo e sobre gestão democrática de governos. Temos também o Fundo Clube de Mães da Zona Sul, que deu origem ao movimento contra a carestia, a coleção Santo Dias, o fundo do professor Clóvis Moura, o fundo do Instituto Roberto Morena, o fundo da editora Boreco, uma biblioteca sindical imensa, e o fundo do MST, dos Movimentos dos Trabalhadores Rurais Sem Terra. Eu não vou me estender, temos outras coleções, outros fundos, mas eu não vou me estender porque eu quero que vocês tenham acesso ao Guia de Acervo, que está no site do CEDEM, em edição digital. Agora, nesses últimos dias, a gente conseguiu fazer a edição impressa, é a segunda revisão, né? E no Guia de Acervo vocês vão ter oportunidade de, além de conhecer todos os acervos, verificarem os procedimentos metodológicos, verificarem a história do CEDEM. O Guia de Acervo ele é construído dentro da Norma Brasileira de Descrição Arquivística, a NOBRAD, então vocês vão poder encontrar não só a história arquivística de cada um dos fundos e coleções, mas as suas quantidades, a tipologia documental, a situação de organização. Então, o Guia de Acervo do CEDEM é bem, bem completo e detalhado enquanto um instrumento de pesquisa arquivístico para todos os interessados. No geral, o nosso acervo ele tem aproximadamente 1.850 caixas de documentos textuais. Estamos chegando já nos 2.000 caixas. Depende muito da maneira que alguns documentos estão condicionados. Alguns estão em caixa vertical, alguns estão em caixa horizontal, que a gente dá preferência. Então, sempre quando a gente tem condições de fazer esse reacondicionamento, aumenta um pouco o número de caixas. E temos também uma documentação que ainda está em quarentena, que é grande, né? E algumas documentações que ainda estão em tratamento. A pandemia nos pegou no meio do tratamento de um fundo que tínhamos acabado de receber, muito importante, do deputado Ricardo Zaratini, uma documentação de 30 anos de atuação dessa personalidade política, e a gente estava no meio dessa organização quando tivemos que fechar as portas e o trabalho físico está suspenso. Com certeza, a documentação do fundo já vai aumentar um pouco o número das nossas caixas. A gente tem aproximadamente 8.800 títulos de periódicos, que dá aproximadamente 70 mil exemplares, né? Os nossos periódicos são
desde o século XIX até os anos 2000. Agora, o último projeto que fizemos foi também a digitalização e a catalogação no nosso site da coleção Movimento, do jornal Movimento, do jornal Versus e do jornal Opinião, né? Mas todos, a maioria dos periódicos já estão digitalizados e agora, nesse momento de pandemia, a gente aproveitou para fazer o cadastramento com mais cuidado, de uma maneira mais intensa, da coleção de periódicos no nosso sistema informatizado. A gente tem aproximadamente 2 mil cartazes, um pouco mais, estão todos digitalizados e com acesso ao sistema informatizado. A coleção de cartazes é maravilhosa, né? Cartaz é um documento iconográfico muito significativo, né? Ele diz sobre uma iconografia da época, ele apresenta pessoas que acabaram se tornando grandes ilustradores, né? O cartaz é um movimento singular de manifestação do movimento social, né? É muito difícil tratar, né? Porque não tem data, né? Fala todos os primeiros de maio quando, mas enfim, né? A coleção de cartazes está toda condicionada, é um dos nossos grandes orgulhos, toda digitalizada e disponibilizada no site. Temos também aproximadamente 25 mil fotografias que chegam junto com todos os fundos e coleções. O nosso acervo fotográfico, ele, tirando o da Alboré, que cobria o movimento sindical, são mais fotos familiares, cópias. Ele não é assim, não podemos dizer que temos um acervo significativo do movimento social, como, por exemplo, é o acervo da CUT, né? O acervo de fotografias do SEDOC, da CUT, que é um primor com relação ao registro dos eventos do movimento social. A gente tem alguma coisa, mas ele é mais pessoal ou familiar, né? Também temos 420 rolos de microfilmes, 1.340 e aumentando de documentos audiovisuais, tanto sonoros quanto fitas de VHS, que estão em processo de digitalização, e temos 17 mil livros que pertencem aos fundos e coleções, né? Temos também uma biblioteca de apoio da área de ciências de informação e história contemporânea brasileira. A maior parte dessa documentação nos foi entregue em condições de organização muito precárias, sem tratamento técnico, constituída por documentos mal acondicionados, sem instrumento de pesquisa, né? Assim como vocês, o Socorro e o Nilde relataram. Estava no banheiro, estava em caixa, estava embaixo da escada, né? É a maneira que as organizações do movimento social conseguem preservar de maneira bastante precária os registros da sua história. Só para vocês terem uma ideia, são fotos antigas, mas que a gente fez questão de registrar. A maioria do nosso acervo chegou assim em 1994. 95, 96, na década de 90. Esse amontoado, sem definição, sem identificação, caixas, amarrados, pastinhas e pastoras, né? Quando a gente recebeu essa documentação na década de 90, uma das coisas que vocês relataram, que a gente sentiu muito, nós não tínhamos referências nem bibliográficas, muito menos referências de tratamento, de procedimentos metodológicos para a organização de acervos do movimento social, né? Não existia isso. Não tinha em nenhum lugar a preservação com processamento técnico de documentos de arquivos, e arquivos de movimento social.
O que a gente tinha eram as referências de poucas coisas que estavam sendo publicadas no Brasil, se identificavam muito mais com o tratamento dos arquivos permanentes públicos, né? Ora, a gente recebeu uma documentação que não tinha origem, que não tinha diplomática estabelecida, que não tinha data, né? Uma documentação de partido político clandestino que não tinha assinatura, nem papel timbrado, né? Então, nós tivemos que elaborar um passo a passo de um procedimento técnico, né, que vocês vão ver também detalhado lá no guia, que se iniciava com esse diagnóstico da instituição cedente. Então, a gente tinha que conhecer o Instituto Astrangido Pereira, o CEMAP, o CEDESP, como é que eles tinham conseguido juntar essa documentação, quem eram os atores, quem foram os sujeitos dessa história, como que cada... foi feito assim, a primeira fase foi uma fase de pesquisa mesmo, né? Nós tivemos que pesquisar sobre a instituição, sobre as organizações, sobre as pessoas, sobre os titulares dos fundos, né? Tivemos que estabelecer histórias arquivísticas, histórias administrativas, biografias, né? E aí partimos para uma fase que a gente fez conjuntamente, que era uma higienização para tirar dessas caixas, dessas pastas, né, para sustar o processo de eleitorização, e começamos a fazer uma identificação básica. Essa identificação básica foi fundamental para o nosso trabalho, né? Antes da identificação, para cada fundo, a gente separava por gênero documental. A gente separou o periódico, separou fotografia, separou documento textual, né? Para cada um dando um tratamento físico diferenciado. Mas a identificação básica serviu para todos. A gente não podia perder o fundo, a procedência, fazíamos uma identificação dos principais assuntos, dos principais nomes, das datas, da tipologia de documento. E isso foi sendo, ao longo do tempo, qualificado para que a gente pudesse fazer alguns planos de classificação. A gente tem um plano de classificação geral para o nosso acervo, mas não são todos fundos e coleções que a gente tem uma classificação específica. Após a classificação, a gente partiu para o ordenamento físico dos documentos, para o acondicionamento, para o armazenamento, fizemos um primeiro guia de acervo, depois fizemos um 25 anos do CEDEM, o guia definitivo, e agora, como eu disse, a segunda revisão. Já na década de 90, a gente já ficou muito preocupado com a questão da descrição documental e já queríamos implementar essa descrição, essas fichas, em sistema informatizado, né? Desenvolvemos já um sistema informatizado no final da década de 90, começo da década de 2000, tenho certeza que a gente foi pioneiro, né, nessa descrição documental em sistema informatizado, e já disponibilizamos isso no site. Também fomos uma das primeiras instituições a ter um site específico onde a sociedade, os interessados e os pesquisadores podiam conhecer nossos acervos e pesquisá-los. Quando eu digo pesquisá-los, é a referência. A referência dos documentos. Nos anos é que a gente começou a digitalizar a documentação para upload dos documentos junto às fichas catalográficas do sistema informatizado. Esse nosso sistema informatizado, nós tivemos que desenvolvê-los, nós tivemos um primeiro sistema, e a partir de um momento em que a universidade indicou que todos os sistemas fossem institucionalizados, nós desenvolvemos um próprio. Nós, equipe do CEDEM, com a equipe de TI, de desenvolvedores da universidade, né? Nós temos, se chama CIS Acervo, ele está disponibilizado na nossa rede interna e no site para pesquisa online, né? Essa pesquisa, vocês chegam às referências documentais, mas também, até nos últimos anos, a gente tem inserido o upload da documentação digitalizada, como eu acabei de me referir.
Esse aplicativo ele foi desenvolvido tendo como fundamentação a NOBRAD também. Todos têm acesso no guia, no site, na guia do site pesquisa. Quando você entra em pesquisa, você já cai no nosso sistema informatizado. Só para terminar, vou mostrar aqui algumas instalações. Essa é a nossa sala principal de acervo, na sobreloja do prédio. Aqui também é outra sala de acervo na sobreloja do prédio, com nossas janelas lindas que dão para a Sé. Aqui também é outra parte da sala, onde fica o nosso acervo de periódicos, ele é todo separado. A gente tem um lado para periódico, outro para livros, para documento textual, para fotografias, agrupados ou em salas em separado, ou agrupados em conjuntos de estante e deslizante nas salas de acervo. Aqui, aqui à direita, fica a coleção de cartazes. A gente tem 6 lapotecas dessas, né? Fica numa sala especial, junto com a coleção de cartões postais e caricaturas, que a gente também tem. Aqui é uma sala de tratamento, né? De tratamento técnico. Tínhamos acabado, ou estava terminando, o tratamento desse projeto que eu falei de digitalização e organização do movimento versus e opinião. Essa aqui é a nossa sala de consulta presencial, né? A gente ainda recebe muita consulta presencial, faz questão de receber, infelizmente estamos fechados durante essa pandemia, né? A gente tem uma salinha de scanner lá no fundo para o pesquisador já digitalizar alguma coisa. A gente ainda tem nossas leitoras de microfilme, porque a gente tem muita coisa microfilmada. Destaquei aqui também para vocês, porque é mais ou menos um marco, né? Até 2010, nós estamos em 2021, até 2015, 14, 15, 16, nós não tínhamos uma política de aquisição e desenvolvimento de acervos. A gente recebia porque tínhamos que receber, né? Se não recebêssemos, a documentação iria se perder. Então, a gente não tinha nenhuma metodologia ortodoxa para o recebimento. Bateu na porta, a gente recebeu, né? Falo isso com muita clareza, com muita transparência, eu e todas as nossas minhas colegas mais antigas do CEBEM. Se não recebêssemos, a documentação ia se perder. Então, é uma documentação fragmentada, era uma documentação que vinha pingando na mão de um militante ou de uma instituição. A gente recebia. Recebia e dava um jeito de resolver o problema. Mas, a partir de 2013, 2014, a gente começou a sentir uma necessidade de dizer para a universidade, para a sociedade também, afinal de contas, já éramos um centro consolidado, de como que se deveria definir a natureza dos nossos fundos, o conteúdo dos arquivos, apresentar alguns critérios que orientassem a seleção, a aquisição. Não deixamos de recolher, né, de selecionar, mas até estabelecemos um diálogo um pouco mais científico com quem queria nos doar a documentação, né? Indicando que a gente podia descartar alguma coisa, por exemplo, porque como a gente recebe de muitas instituições, a gente alguns documentos têm, algumas publicações têm inúmeras cópias, né? Então, tudo isso precisava estar organizado, publicizado, normalizado, né? Então, quais são os objetivos? Por que que a gente resolveu ter essa política de aquisição? Para começar a adquirir os acervos que têm consonância com as nossas linhas de acervo, é importante para o centro isso, né? Dar transparência e seriedade a esse processo de decidir qual acervo vai ficar, manter o equilíbrio e a integridade na formação do acervo, melhorar a organização e a otimização das atividades,
respeitar a identidade dos acervos e a missão constitucional e viabilizar o descarte ou a transferência, que foi isso que eu falei anteriormente. A nossa política também está disponível no site para todos os centros e núcleos que tiverem interesse em formatar, em publicizar uma política de desenvolvimento. Durante muitos anos, como eu disse, a gente não preferiu não ter, mas quando resolvemos a construção dessa política, a gente percebe que ela é importante, ela é exitosa, ela dá balizas à consolidação do centro de uma maneira institucional e, dessa maneira, podendo trabalhar e tratar e cumprir a sua missão institucional sobre a memória social de uma maneira mais otimizada. Nos últimos anos, também, a gente pôde se dedicar de uma maneira mais científica e profissional à difusão. Né? Nós contamos com assessoria de imprensa, o CEDEM, que mudou completamente a comunicação do CEDEM com a sociedade, com o pesquisador. Né? Então, mesmo que a gente tinha um programa de eventos que a gente faz desde 87, agora os nossos eventos são mais profissionais, eles são melhor organizados, não é aquela correria para fazer. Né? Tem uma pessoa que pensa nisso, que se organiza, que faz a comunicação, que faz o mailing. Então, os eventos têm sido algo, principalmente agora na pandemia, algo que nos tem nos articulado, tem feito que a gente tenha atenuado a nossa solidão. Né? E a gente conta com essa assessoria que, além da organização dos eventos, também divulga artigos e matérias sobre documentos e aspectos dos nossos acervos semanalmente. Então, eu deixo aqui, para terminar, os nossos canais, nossas mídias digitais, né? A nossa participação na rede. A gente tem o nosso site, tem uma página no Facebook, no Instagram e no YouTube. Eu quero pedir desculpa a todos que estão me ouvindo, mas eu tive um problema aqui de conexão enquanto eu falava. Então, eu não sei se eu consegui fazer a apresentação. Aliás, eu não sei nem se vocês estão me vendo. Ah, que bom! Já é meio caminho andado, né? Então, voltou aqui. Mas eu não sei se vocês conseguiram acompanhar a apresentação. Eu gostaria, antes de abrir aqui para algumas sugestões, algumas palavras, e deixar as professoras também se manifestarem na finalização do nosso evento, eu queria dar destaque a algumas questões que vocês levantaram. Né? A primeira, que todos devem ter percebido, né, é que tanto a minha fala da Socorro, da Leonilde, caracteriza o péssimo estado de preservação dos documentos que a gente encontrou do movimento social. Né? De preservação, que eu digo, não só física, mas também de acesso. Né? O que a gente percebe vendo essa documentação e também indo conhecendo os sindicatos, né, é que eles não querem jogar fora, mas não têm ideia do que é que vão fazer com a sua documentação. Eu queria levantar uma questão que dentro desse, inclusive, desse tema, dessa palavra que eu pessoalmente também não me agrada muito, empoderamento, eu queria levantar uma questão sobre as nossas organizações sociais, as nossas entidades sociais, sindicatos, partidos, organizações diversas. A gente sabe da dificuldade que foi durante muitos anos, inclusive de existir, né? Quanto mais de preservar, de organizar. Mas será que não era o momento, dentro desse tema de empoderamento, de a gente levar uma discussão mais
séria, complexa e compacta sobre o significado da institucionalização dos arquivos dentro das nossas instituições e movimento social, né? Eu tive a oportunidade, no ano 2000, de criar e ser a primeira coordenadora do SEDOC da CUT. A discussão com eles, com a direção da CUT, ela só conseguiu consolidar o SEDOC quando eles perceberam que institucionalmente eles tinham que ser responsáveis pela sua história, pela sua memória, e que para isso não era embaixo da escada nem no banheiro. Tinha que ter espaço, tinha que ter arquivo, tinha que ter norma, tinha que ter regulamento, né? Eu sei que isso é muito difícil, mas é algo que eu gostaria de levantar. Será que nesse grande tema empoderamento, nós que trabalhamos com arquivos e movimentos sociais, não devemos levar essa discussão de uma maneira mais pontual, de cobrança mesmo, às instituições do movimento social? E outra coisa, com relação à nossa necessidade de articularmos esses grupos, esses centros, essas propostas de guardar, de preservar e de difundir os registros do movimento social, se a gente não deveria pensar numa articulação mais efetiva, numa organização mesmo, numa organização política, numa organização militante, que a gente, porque eu gostaria também de ressaltar que um dos eixos do Conselho Internacional de Arquivos é a formação de redes. Então, será que a gente não poderia aproveitar e nos empoderarmos, né, apesar de eu não gostar desse termo, mas nos empoderarmos na construção de uma rede de pessoas, de organização, de entidades que tenha como preocupação a preservação da memória do movimento social brasileiro? Né? Vamos fazer isso de maneira política, né? Inclusive no momento em que a gente vive, eu acho que isso é uma proposta revolucionária. Eu queria, para iniciar a conversa com vocês duas, eu não vejo aqui muitas perguntas, mas eu acho que a gente poderia, se vocês concordarem, essa ideia de ir às entidades do movimento social para que levar essa discussão da importância de institucionalizar o arquivo deles, né? Também a articulação política de uma rede para que a gente possa atuar. Só para terminar, eu gostaria que esses articuladores, eu estou falando do meu lugar de fala, que é dentro de uma universidade pública, a gente deve trazer todas, porque vejam só, aqui nós estamos, são três universidades públicas que tomaram para si, de diferentes patamares, a política pública de preservação da memória. Né? O CEDEM, para terminar, tem esse diferencial que está institucionalizado, e eu fico muito preocupada com essas iniciativas maravilhosas, fortes, firmes, que vocês representam, se elas não tiverem institucionalmente articuladas dentro da universidade. O que vai acontecer? Né? Então, são três questões que eu gostaria de levar para o nosso debate aqui, antes da gente terminar o evento. A palavra é de vocês. Olha, a nossa experiência de ir aos movimentos sociais para que eles organizassem. O problema, eu acho que um problema maior que nós tivemos é o da continuidade. A gente organiza o acervo. Por exemplo, o professor Denis organizou o acervo da CUT. Aqui, eu não lembro se foi em 2008, 2007, por aí, 2010.
Então, aquele acervo feito naquele momento existe. Depois disso, todo o material feito ficou do mesmo jeito, quer dizer, foi não sei para onde foi guardado, ou não foi guardado, ou onde é que está, ou um diretor levou para casa. A minha dificuldade principal é de garantir a continuidade, porque as diretorias mudam. Então, eventualmente, uma diretoria ela tem uma preocupação maior com o acervo, entende a importância crucial de você preservar a memória. A memória é um espaço de disputa, é um espaço de luta. Ela ajuda a nos construir. Então, isso é fundamental. Só que daí, o sindicato, na época que nós passamos a desenvolver tudo isso, o NUDOC nasceu em 2005, tá certo? Então, passou a existir muitos apelos, passaram a existir muitos apelos fundamentais. Então, é um diretor da questão da mulher, o diretor... Eu estou dizendo isso porque eu voltei ao sindicato, no caso concreto, eu voltei aos metalúrgicos, alguns anos depois desse trabalho que a gente tinha feito e tal, né? Então, tem o diretor da questão, que agora deve se chamar de gênero até, não deve se chamar de mulher, né? Mas o diretor da juventude, o diretor... as identidades, a questão racial, elas passaram a assumir também no movimento sindical, aqui em Pernambuco, vários... isso com a preocupação de trazer mais gente para o sindicato, porque o sindicato está num período de refluxo, não dá para discutir aqui toda essa questão, né? O avanço do neoliberalismo, as novas tecnologias, a reestruturação produtiva, o desmonte. Aqui tinha um polo fundamental ligado aos metalúrgicos, inclusive, que foi todo sucateado desde o governo Temer, né? E agora, sei lá, a gente sabe que não tem perspectiva. Então, eu senti uma visão de alguns sindicatos, tá certo? Que como você pega o material, você ajuda a organizar, ou você recolhe de algum lugar, ou existem diretores que não aceitam. Bom, é um caso concreto também que eu tenho, né? Quando determinado grupo político perdeu a eleição, guardou o material. E depois, cadê esse material? Porque a gente pode dizer, não, mas o nosso trabalho é um trabalho da universidade, tal, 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 tal. Mas a gente luta para que o material volte para o sindicato, que o sindicato tenha o seu acervo, né? Então, eu acho que no momento atual, em nível de movimento sindical, por exemplo, aqui, a gente teve muita dificuldade no sentido de garantir que eles mantivessem seu acervo, né? Agora os boletins estão tentando, inclusive, sensibilizá-los, né? A gente ouvia, antes da pandemia, a gente costumava até fazer, bom, houve eleição na FETAP, então a gente aproveitava esse evento para fazer toda a discussão da FETAP, dos trabalhadores rurais, a gente colocava pesquisas, colocava coisas que eles percebessem como continuavam importantes e tal, e a importância que era preservar isso. Nós não tivemos muito retorno. Eu acho que nós não temos... nós aqui lutamos, digamos, a gente está... Não tem um apoio institucional efetivo, não tem. Percebe? Então, eu acho, no momento, eu acho bem difícil isso. A gente chegou até a organizar um evento com a CUT e reuniu 5 estados. Depois desse que teve, no Rio de Janeiro, da CUT, com representantes de diversos sindicatos nacional, professores de universidade que discutiam e tal, a gente reproduziu um pouco aqui, aí veio gente do Ceará, veio gente de Alagoas, veio gente... E vamos fazer essa rede, vamos manter. Só que eu vou dizer para você, é falta de apoio institucional. E eu vou usar uma palavra forte,
Eu nem sei se os professores se sentem representados, mas eu que fazia um trabalho de extensão, vou dizer que a agressividade que era usada para favorecer o trabalho de pesquisa, mesmo a gente sendo ligado também à pesquisa, o que você tem que fazer é escrever artigo. Então, você escreve um artigo, dois artigos, três artigos, publica não sei onde, e isso, a universidade não se colocou, ela segue. Os professores consideram isso absurdo. No nosso caso de humanas, um artigo para nós não é cinco pessoas, o professor mais quatro que assinam porque fizeram a pesquisa. Não é isso que funciona em história. É um artigo que um professor escreve, quando muito, dois professores, e fica essa disputa. Então, eu acho que nós somos sugados pelo produtivismo, e o produtivismo não incorporou essa preocupação com a questão de acervos. Você pode até fazer uma tradução. A tradução que você fizer não pontua para você. Por exemplo... Então, uma parte muito grande de professores colaboravam, que tinham, sabe, se voltou muito para questões desse tipo de carreira, e poucos ficaram segurando essa ideia de arquivo. Quer dizer, quando você fala em empoderamento, pode ser que ao retornar agora, enfim, quando a pandemia nos permitir retornar, com tanta dificuldade de verba, com tanta destruição da universidade, eu acho difícil a gente conseguir dar um passo nesse sentido, assim, maior, não é? Eu acho que se a gente conseguir manter o trabalho de formiguinha na UFPE, eu já acho uma coisa muito boa. A gente lá tem um outro acervo também, que é muito importante, que é o acervo do TRT, que fica no Departamento de História. Tá certo? Mas, assim, é praticamente um trabalho também de um grupo de professores que puxou por aí, que fez se ligaram a determinados projetos, e que também está muito difícil de manter, entende? Então, eu endosso, eu acho que as questões que você coloca são muito pertinentes, muito sérias. Talvez porque eu já estou aposentada, eu não me sinta em tantas condições de poder até assumir um compromisso nesse sentido, entende? Mas eu acho que a ideia é boa, é válida, e a gente pode tentar dar passos, né? Aos poucos, vamos tentar isso, vamos tentar aquilo, vamos manter o contato, vamos continuar, não é? Mas o momento não está muito propício com essa destruição mais geral, né, de tudo que é positivo, que é democrático, que é ligado aos trabalhadores. A gente não está num dos melhores momentos, entende? Pode ser até que as coisas caminhem, né? Os movimentos sociais estão retomando as ruas, então pode ser que isso gere, daqui a algum tempo, a possibilidade de um avanço maior. Né? Em 79, tudo era proibido, e, no entanto, as greves, as greves deslancharam. Né? A década de 80 tinha muito movimento social, muita mobilização, e as universidades estavam muito voltadas para essa questão. Né? Então, quem sabe, a gente pode... Tenho esperança, né, de que a gente caminhe para, num futuro não tão distante assim, ser possível. Agora, nas condições exatamente atuais... eu não vejo muita maneira prática de viabilizar. Mas a ideia fica, e eu acho que pode se ir trabalhando isso daí, né? A importância e tal. É um pouco isso. Obrigada. Bem, eu vou tentar comentar rapidamente, né, as questões que foram colocadas. Eu acho que, enfim, eu concordo com a Solange, é hora de levar isso para dentro dos movimentos sociais, acho que até já passou da hora, né? Há muitos movimentos sociais interessados nisso, né? Pela minha experiência de contato com a minha experiência com os movimentos do campo, eu acho que há um interesse grande nisso,
Mas eu acho que na nossa primeira fala, o Solange, você trouxe os nós. Você disse que houve um momento em que havia dificuldades para existir, quanto mais de preservar. É, eu, no caso dos movimentos do campo, a dificuldade permanece, né? É, eu acho que a sobrevivência dos movimentos hoje, ela é uma luta cotidiana, né? É, acho que é um investimento permanente na sua sobrevivência enquanto movimento. É difícil formar quadro, é, os quadros têm que fazer 500 coisas, e eu acho que o espaço para lidar com acervo, né, acaba sendo muito restrito, embora todos eles achem importante. E eu acho que isso é uma mudança significativa em relação ao passado. Eles estão percebendo a importância. Agora, desse ponto de vista, eu acho fundamental uma articulação com todas as dificuldades que a Socorro apontou, que a universidade tem, uma articulação com universidade e movimentos, porque para eles tocarem essas iniciativas sozinhos é muito complicado, né? E, por outro lado, eu acho que a universidade, de alguma maneira, empurrada pelos movimentos, ela pode dar alguns passos. Então, eu acho que essa proposta sua de fazer uma articulação é excelente, né? E me coloco à disposição para começar a pensar como fazer isso, de que jeito, etc. Agora, eu queria chamar a atenção para uma outra questão, é uma outra face de algumas coisas que a Socorro colocou, que é a dimensão digital dos arquivos, né? Eu fico impressionada hoje, quando eu converso, vou atrás de coisas com dirigentes de movimentos sindicais, etc., acabou o arquivo em papel. Está tudo no e-mail do fulano, no zap do fulano, isso que a Socorro falou, a pessoa sai da direção do sindicato, ele carrega consigo o pendrive com 500 documentos, não leva mais a pastinha, né? Ele leva o pendrive dele, ou às vezes dá a questão da preservação se enfrenta com um problema, agora deu problema no computador, perdeu tudo que tinha, né? E isso eu tenho visto nas conversas com dirigentes, é uma constante, até porque esse contudo digital, essa questão da manutenção do computador, é mais complicada, porque isso custa dinheiro, tudo isso custa dinheiro e nem sempre eles têm, né? Trocar o computador, manter o computador atualizado, eu acho que isso na universidade nós ainda conseguimos. É, de alguma maneira, a gente é mais atento, né? E eu sinto muito isso, quando começaram essa história das páginas, etc., eu falava, que ótimo, agora está tudo nas páginas, quando a gente precisa, a gente vai lá, vai direto nas páginas. Isso é uma grande bobagem, porque quando você vai, a página mudou, os documentos não estão mais lá, né? Foram todos retirados, então... eu acho que hoje a preservação dessa memória, ela enfrenta desafios muito mais complexos do que foram enfrentados algum tempo atrás, quando eram documentos papéis, né? E que a gente tinha lá, mesmo que essas caixas que você mostrou foto, essas histórias são muito comuns na vida da gente que se interessa por documentos, né? As caixas, documentos mal acondicionados, não sei o quê. E eu tenho muita preocupação com os documentos perdidos no computador, né? Por conta da informatização geral. E, principalmente, com a privatização da documentação, né? É muito difícil convencer essas organizações que o arquivo, o e-mail é do fulano, então ninguém tem acesso, é dele, não tem um e-mail institucional. Né? Isso eu acho que é uma dificuldade a mais que a gente enfrenta, mas também eu acho que é isso, a gente precisa discutir com eles a importância de ter endereços institucionais que tenham continuidade, que preservem a memória, né? E enfim, tem essa dificuldade também de divisão em departamentos das disputas internas, o próprio acervo sindical, a divisão do sindicalismo em uma confederação de assalariados rurais e outra de agricultores familiares, eu fico pensando, gente, o que aconteceu, o que vai acontecer
com todo esse material, vai para onde, né? Mas, enfim, são desafios que nós temos que enfrentar, né? E eu continuo achando que, por mais que a gente deva incentivar, né, a criação de acervos, né, eu acho que, sem o apoio da universidade, isso não anda. Né? É muito difícil. Não tem fôlego. Eu acho que a questão, o SEDOC da CUT é mais uma exceção do que uma regra, né? O tamanho e a qualidade do acervo que eles conseguiram constituir e organizar, né? O MST também tem um acervo interessante, né? Uma parte está com vocês e tem uma parte lá na escola Florestan Fernandes, que não é uma coisa de acesso público, né? Eu acho que eles têm uma preocupação maior com isso, mas, enfim, eu acho que a gente está à frente de um impasse e a gente tem um papel importante em ajudá-los a pensar isso e formar parcerias e discutir com eles como isso pode ser feito, né? Como é que a gente pode caminhar nisso? Bem, é claro que não era a minha intenção que a gente... Eu só levantei essa, nenhuma proposta, levantei essas considerações, porque eu tenho certeza que, assim como eu, vocês vivenciaram vários momentos, várias situações, em que somente a organização e a institucionalização, principalmente agora com a questão da documentação digital. Não mudou, isso. A coisa não mudou. Mudou o suporte, mas o logódio ainda está lá bem amarrado. Então, faz parte do debate a gente conversar, né, tentar verificar quais são os passos para que a gente não encerre. Né? Eu tenho certeza que nós do SEBEM teremos muita disposição em não perder o contato, em articular melhor, né, de ir atrás, de tentar pensar... E já contamos com duas parceiras, né? Então, com certeza. Eu queria me despedir de vocês, agradecer muitíssimo pela tarde que passamos juntas, quero agradecer também a todos que estão nos ouvindo, ao pessoal aí que fica aí na parte de trás organizando esses streams, essas coisas todas. Boa noite. E vamos refletir quem se sente com interesse nisso, né? Refletir sobre o tema, afinal de contas, o que é empoderar arquivos de movimentos sociais no Brasil no momento em que a gente vive, né? O que será esse empoderar? Temos que perguntar lá para o Conselho Internacional de Arquivos, né? O que é empoderar para os arquivos, para os registros da história do movimento social brasileiro num momento tão duro e profundo que vivemos. Boa noite, gente. Muito obrigada. Um beijo para vocês. Boa noite. Obrigada. Thank you.